Hi everyone, this is Master Ngolo Mvunj talking to you from London. I would like to invite you to join forces with us to stop the recent violence that is taking place in Africa, in particularly Angola, where I'm originally from. Right now, many people are paying a heavy price as a result of the violence. Many people have ended up in hospital beds with multiple injuries. Others are forced to flee the country, and some others have lost their lives all because of the violence. Enough is enough. We need your face as well as your voice to stop the violence in Angola, in Africa, and around the world. Let's make history. Let's stop the violence with those simple but magic words. I do condemn violence. Together we can. De Londres para o mundo. Eu condeno com paixão a violência. Por isso, eu peço a ti para juntar-se a nós, para que de uma vez por todas a gente acabe com a violência que tem ocorrido na nossa terra, em África e no mundo inteiro. Nós condenamos a violência, queremos que tu também condenes a violência para que possamos ter uma sociedade mais sã, uma sociedade livre e uma sociedade de justiça. Por favor, use o poder das palavras. Eu condeno e o poder se realizará, se manifestará na paz que tanto almejamos. Eu condeno, espero que tu também condenes a violência em Angola, principalmente. My name is Alpha Krabu from Mangole TV. I'll say this, I do condemn the violence. Let's make the world a better place to live. I do condemn the violence in Africa, all around the world. Let's do it. I do condemn the violence, I hope you do the same. One love. Junta-te a nós e suporta esta campanha. Eu condeno a violência. Espero por si e vamos todos apoiar esta grande campanha. Eu condeno a violência, especialmente em Angola e no mundo. Suporta esta campanha. Eu condeno a violência. Paz e amor, one love. Sou Donil D'Alexandre, mais conhecido por Alex, e pertenço ao movimento revolucionário e condeno a violência, sou contra a violência. My name is Balai Kasai, I am a community activist. I do condemn the violence in Angola and I ask the African community and international community to do something about the continent violence in Africa and especially in Angola. Rosa Mendes, I condemn violence. Eu condeno a violência no mundo inteiro, principalmente cá em Angola. O que tem feito conosco, movimento revolucionário, a violência não. Diga não à violência. I condemn violence. Hi, I'm Mohammed Khan, Free State Entertainment, and I'm originally from South Africa. I'd like to say I do condemn the violence in Africa and in Angola, and the violence of any kids whatsoever around the world. I'd like everybody to support the cause because I will support it as much as you would. So let's go, let's do it. I do condemn the violence in Africa. Eu sou o Nito Alves, sou contra a violência. A violência não. Liberdade e democracia é o mais bom para se viver nesse mundo. Hi, I'm Kate Smith. I'm a makeup artist and I do condemn violence, especially young people in the world. Eu sou Adolfo Sebastião Antônio. Eu condeno a violência. I condemn violence. Porque os direitos humanos têm que se fazer sentir justos e humildes. Obrigado, eu condeno a violência em Angola e no mundo, principalmente o que se passa aqui no nosso país, Angola. Hi, my name is Rebecca and I'm a makeup artist and I do condemn violence in the world, especially with young people. E eu sou Antônio Manuel Capitão. Eu condeno a violência e eu sou uma das vítimas da violência do regime aqui em Angola. Vocês podem ver, eu condeno a violência no mundo inteiro e também aqui em Angola. I'm Michelle and I'm a community reporter. I do condemn the violence in the world and in Africa, and especially with young children. Eu sou Mário Domingos, do Movimento Revolucionário. Eu condeno a violência porque também já fui várias vezes violentado por parte da polícia e das milícias próprios santos. Por isso, nós condenamos a violência em Angola e em todo o mundo. My name is Faye Wall. I live in Salford and I condemn all the violence, you know, all over the world, especially in Africa where we hear so much about. Eu sou José Tenazinha, sou ativista cívico. Eu condeno a violência. My name is Lord Me. I do condemn violence, especially in Africa. Fábio Sebastião, eu condeno a violência em todo o mundo, principalmente em Angola.
que tem vindo acontecido conosco. Somos barbaramente torturados em nossas casas. Eu condeno. I do condemn. Hi, my name is Lorette Lopo, the manager of Clavi Ends. I do condemn the violence of the world, especially in Africa with young children. Eu sou Paulo Kisanda, membro do Movimento Revolucionário. Eu condeno a violência no mundo inteiro, principalmente aqui em Angola. I'm Kevin Eccleston, I'm a community reporter, and I do condemn the violence all around the world, especially towards young children. My name's Flint Rahan, I'm a community reporter, and I do condemn the violence in the world today, especially in Africa and especially against children and babies. My name is Valdo, I'm a professional dancer, and I do condemn violence, especially with the young kids throughout the world, especially in Africa. I do condemn the violence around the world, especially young kids. Hello, my name's Luke, and I do condemn the violence around the world, especially in Africa, and especially involving young people, so I hope you all support this campaign and buy a t-shirt. What's good, people? My name is B, and I'm a musician. Just want y'all to know that I do condemn the violence all around the world, especially in Africa. My hopes and prayers go out to all the children out there. So I hope y'all down to join this campaign. I do condemn the violence. Hi, my name's Frank. I'm a community reporter in Salford in England, and I support and condemn the violence throughout the world, especially in Africa, and involving young kids. Chamo Adolfo Campos, eu condeno a violência, porque eu sou uma das vítimas desta violência, que inclusive perdi o dente, conforme vocês veem. Isto aqui também foi um corte, que houve aqui uma fratura. Tudo isso aqui por causa da violência. Então, eu peço que não haja violência, não só em Angola, como também no mundo. Muito obrigado.